Fala aí, maninhos e maninhas, quem tá falando é o André. E bom, mano, hoje estamos aqui pra gravar um vídeo aqui pra vocês, um bike check. É o primeiro vídeo do canal. E eu vou estar gravando o bike check da minha bicicleta e da bicicleta do meu amigo. Beleza? Meu amigo tá aí, manda um salve, Victor. Tá, beleza. Bom, a minha bicicleta é uma Rupi Whistler. E a dele é uma Monaco. Toda fodida. Beleza? Bom, a minha bicicleta eu comprei ela usada. Comprou ontem. Comprei ontem. E eu vou estar fazendo o bike check dela. Ela tá tipo assim, boa. Não tá, ela tá tipo boa de peça, tudo ela tá ótima. A única coisa que tá ruim é a pintura. Tá um pouco ruim aqui e um pouco ruim, sabe? Esses aqui são os furinhos. Entendeu? Aqui tem um errinho, sabe? São até poucas coisas para pensar. E o guidão também que tá bem fudidinho, sabe? Não sei como o cara conseguiu fazer isso. Mas, né? E o banco ali? Mas o banco também ele conseguiu cagar tudo, né? Também tem o bagulho aqui. Mas tá, não vou terminar muito. Não vou demorar muito, beleza? Bom, o punho não tem marca, não sei qual é a marca. O guidão aqui é um Rupi Pub, né? O banco é um SR Pro. A pinça é Shimano. Aqui tá a marca Shimano. O cabo é Shimano. Os dois cubos é Shimano também. A suspensão é uma RS alguma coisa, não sei muito bem por aí. Então o Zaro é VMAX. Eles estão, tipo assim, como é que eu posso dizer? Que o Zayo é de... Eu esqueci, mano. Como é que aquele material lá é? Inox, isso. Bom, o pé de vela não tem marca. É até tipo duas cores diferentes. Pé de vela também. Quer dizer, o pé de vela não tem marca. E o pedal também não sei que marca que é. Bom, deixa eu ver o que mais. Ah tá, aqui o manete. Manete. Não sei que marca que é também porque não aparece. Creio que é Shimano. E os dois pneus é Kenda. O de trás, quando eu comprei, onde o cara já tinha botado novo aqui, ó, Kenda. Beleza. Ali também é Kenda. Então vamos passar pra bike do meu amigo, beleza? Bom, essa aqui é a minha bike, a Monaco, uma cruzinha simples, tô com ela há 6 anos. Bom, os freios dela é Shimano, os cubos também, mesa GTS, canote Zoom e banco SR. Pneu Kenda, raia não sei que marca que é, garfo também não sei. Garfo é o original da bicicleta, né? Óbvio. É só, né? Porque minha bike é só isso. O Deixa eu pé de apoio espanou ali dentro. Que também sou eu, um burro mesmo. Aqui, ó, os negócios ali aqui é Shimano também. Freio. Freio, né? Ó, tá tudo sujo, mas também, vou fazer o quê? GTS. GT. E é só não, bike simples pra andar. Cubo Shimano. É isso aí então. Então é isso aí, galera. Acompanhe o canal aí, deixa o like, se inscreve, beleza? Vai estar saindo uns vídeos por aí. É isso aí. Falou, tchau, eu fui.